Hoje eu quero te dar uma dica para você estar muitíssimo bem com a família ou com a pessoa que você mais gosta, aqui em Alijó, com esse cenário cinematográfico. Onde nós estamos mais precisamente? Nós estamos no Val do Douro, na região que nós consideramos o Cima Corgo. O Val do Douro é dividido em três partes, o Baixo Corgo, o Cima Corgo e Douro Superior, e nós estamos no Cima Corgo. No enquadramento em que temos na margem direita do Douro o afluente Rio Tua, e, portanto, no distrito de Vila Real, porque do outro lado o Rio Tua já é distrito de Bragança, e na margem esquerda do Douro é distrito de Viseu. Portanto, nós estamos aqui no enquadramento com três distritos, quase o Triângulo Dourado. Quase. E o que fez você montar esse espaço agradabilíssimo aqui com esse visual cinematográfico? É muito simples, é assim, no meu tempo toda a família trabalhava. Hoje em Portugal o trabalho das crianças é visto muito, de forma muito negativa, mas no meu tempo não era exploração infantil e toda a gente trabalhava. Quando era preciso apanhar azeitona, a propriedade já era dos meus pais, apanhar azeitona, vinha a família toda a apanhar azeitona. Quando era preciso apanhar as uvas, vindimar, vinha a família. Então, eu sempre que vinha para aqui trabalhar e olhava para o Rio Douro, pensava, um dia vou ter aqui uma casa. Eu quero lhe dizer que eu fiquei encantado de estar aqui. Muito obrigada. Agradecer e passar para o nosso público, que muitas das pessoas, principalmente que vivem nas cidades grandes, né, as pessoas pensam, quando chega uma certa idade, que a vida acabou, que está se aposentando, e a senhora é um desses exemplos que não. Ao contrário, eu fiz exatamente ao contrário. Eu fui professora durante 35 anos, professora do ensino secundário, e depois da aposentação eu resolvi tomar este projeto. Mas realmente foi uma missão hercúlea, porque foi muito difícil construir aqui, por duas razões, pela questão do relevo e por outra razão burocrática, ou seja, esta zona, este pedaço da propriedade pertence a, não sei se tem esse conceito no continente americano, mas nós temos o Património Mundial da Unesco, isto faz parte do Património Mundial da Unesco, e portanto há que ter muito cuidado com as construções que se erguem aqui. Assim é Portugal, com esse cenário cinematográfico. Olá, Viva! Olá. E aí, tudo bem? Bom dia! Maravilha! Tudo ótimo. Quer dizer que hoje nós vamos passear aqui em Alijó. O que é que nós vamos fazer? Sim, hoje vamos fazer aqui um percurso alternativo num Jeep off-road em direção ao Mirador do Ujo, pelo Val do Douro, sempre com vista para o Rio Douro, uma forma diferente, espetacular de conhecer aqui a nossa região. Então eu te convido a você viajar conosco, passar um dia em grande aqui em Alijó, porque afinal, assim é Portugal. Bora lá! Os clientes aqui nesta parte, daqui até lá embaixo ao rio, ficam completamente admirados, porque é mesmo bonito isto. Daniel, essas vindimas, elas são feitas manualmente ou já também tem ajuda da tecnologia? Manualmente, é tudo com a mão, com o ser humano que se faz, mas em algumas partes, como a mão de obra está a ficar um bocado escassa, um bocado
difícil arranjar, já se faz com máquinas, já existem máquinas para se fazer as vindimas e no Douro já estão a adaptar um pouco isso. Que é isso, rapaz? Deus existe, né? Olha só, onde eu vim parar? Num lugar cinematográfico. Esses dois senhores devem estar com a vida muito dura. Deve ter problemas na conta bancária, se aborreceu com a esposa. Olha só, o pessoal pesca aqui também. Pensei que era só para se banhar. Olha só. Tem muito peixe aí? Não, hoje não há grande peixe. Não, hoje não há grande peixe. Mas me falaram que o rio tu era só para a gente se banhar, então é para pescar também. É para pescar também. E para também desestressar, não é? Claro, e para passar o tempo, e para matar o vício. O senhor deve ter uma vida muito dura. Não, não é por isso. Não, conta para pagar, o banco, os credores cobrando. O senhor vem aqui numa calmaria dessa, uma tranquilidade. É para ficar tranquilo, para repousarem. Parabéns. Obrigado. Desculpa a brincadeira. Nada, não tem mal. O Paulo, que está nos acompanhando também, vai nos falar que paraíso é esse que vocês vivem aqui, rapaz. Este é o Rio Tua, é um afluente de Douro. Foi recentemente construída uma barragem aqui no rio, na Foz do Tua. E pronto, e transformou-se nisso que vocês conseguem ver agora. Um sítio perfeito para nadar, um sítio perfeito para pescar, um sítio perfeito para trazer pessoas. É isto, é o Douro, é o que nós temos. Mas não é muito fundo, não? É muito fundo. Mas é calma, águas calmas, não é perigoso, águas extremamente quentes. É muito bom mesmo, muito bom. E recente isso aqui, parece que é novidade, parece que somos um dos primeiros a vir a mostrar. Vocês são, devem ser os primeiros mesmo. Eu arrisco a dizer que vocês são os primeiros, porque isto é muito recente, 2-3 anos. E se o turista quiser ficar aqui 1 horinha, 2 horinhas, vocês também permitem? O turista faz aquilo que quiser, o turista vem para relaxar, vem para usufruir. E se quer ficar 1 hora, fica 1 hora, se quer ficar 2 horas, fica 2 horas, se quer ficar 5 minutos, fica 5 minutos, é de acordo com aquilo que ele quiser fazer. Zé Carlos, para provar que a água é mesmo quente, convido-te para um mergulho e vais ver que as águas são top. Eita, então vamos vivenciar essa experiência, porque afinal, assim é Portugal. Jamais você se incomode com as minhas lágrimas. Eu sou assim, de vez em quando eu desabo e choro, porque é saudade desse momento que eu estou vivendo. Assim é Portugal no Douro Vinheteiro. Carlos, estamos aqui no Mirador do Ujo, um cartão postal para encerrar o nosso trabalho. Pronto, com esta vista espetacular para o Rio Tua. O Mirador. Ah, como é que eu estou arrepiado? Com esta vista estrondosa, espetacular mesmo. Nossa Senhora! Que o coisa sítio, linda! O sítio onde estivemos a mergulhar, lá embaixo, que é o. Antes da barragem?
Não sei se está para lá. Sim. Todo esse espaço ali. Aqui o Rio Tua, que liga-se com o Rio Douro. Sim. É isso? Vai desaguar no Rio Douro. E todo esse percurso que nós fizemos e outras opções poderão ser feitas pelo turista que vier cá procurar vocês. Sim. A Agriplano tem várias opções. Nós agora estamos nos a dedicar um pouco mais também às caminhadas. Às caminhadas e aos passeios pedestres aqui pelo Douro, tanto na zona do Douro mais vinheteiro como aqui para cima, para esta parte mais da floresta. Estamos a dedicar um pouco mais e até tem bastante procura. Estamos a ser bastante requisitados para esses serviços. José Carlos, quero chamar o nosso grupo para fazermos um brinde. Obrigado. Aqui o Paulo. Paulo, olha aqui, dupla sertaneja que nós estamos lançando aqui em portuguesa, Paulo e Daniel. E o Nuno é o homem das finanças e o empresário. Olha, eu quero agradecer a todos vocês pelo profissionalismo, não é? Pela dedicação, pelo carinho. E esse carinho e essa dedicação, a gente quer passar para você que está em casa, para você que está nos assistindo no seu smartphone, né, em qualquer lugar, na internet, pelo mundo e no Brasil. É um serviço de excelência que você não deve deixar de requisitar quando visitar Portugal, visitar o norte, traz os montes, principalmente Alijó. Porque afinal... Assim é Portugal!